Oi, aqui eu vou mostrar as minhas roupas. Deixa eu falar. Então, deixa eu... Ai, Alice. Aqui, ó, tenho esse. Davi, Eu tenho esse. Eu também tenho esse. Eu também tenho esse. Eu também tenho essa. Tenho essa. Ah, não! Por que tá saindo desse negócio? Eu tenho essa. Da Gabi. Essa. Da Gabriela. Essa. Eu tenho essa e essa. Tenho esses paraquedas, prancha. Aí volta, Felipe. Eu tenho essa. Tenho essa. Essa espada aqui é muito bonita. Essa granada aqui. Sei que a última que eu dei foi Essa daqui também. Essa daqui aqui também. Agora o meu veículo não tem nenhum. Eu tenho esse remoto. E só. Legal.